Olá, tudo jóia? Eu tô aqui no stand da Ting aqui, ó. Gostaria de mostrar mais uma inovação para vocês. A Ting aqui tá lançando essa ONU Gepon. Trabalha com Fiber Home. É uma ONU Mini. Você tem todas as conexões dela aqui embaixo aqui, ó. Alimentação, rede, link e o mais legal, ela já é uma ONU PTO. Você já entra com a fibra aqui, faz acomodação, faz fusão. Ou você entra com drop, faz uma reservinha do drop aqui dentro e já sai com o cabo. E aí você só vem, encaixa o ONU em cima e tá pronto. Uma outra solução junto aqui com ela aqui também é a nossa CTO, esse modelo novo para 24 atendimentos. O grande diferencial dessa caixa é que você consegue fazer a abertura da CTO sem desconectar nenhum cliente. Você faz a abertura dela aqui, ó. Tem uma travinha aqui na lateral dela para ela poder ficar aberta, e você consegue ir adicionando os splitters. Aqui fica a acomodação do cabo, você consegue fazer entrada, saída e derivação, tudo na mesma caixa, e eu consigo adicionar um novo splitter sem a necessidade de desconectar meus clientes. Os clientes estão todos funcionando, adiciono um novo splitter, faço o fechamento da minha caixa, e tá aí. Isso aqui é inovação, é Ting Technology, sempre inovando para vocês aí. Um abraço, pessoal!